Asas do tempo de Deus. Quem pode entender e acompanhar as asas do tempo de Deus? Elas sempre voam muito alto e alcançam grandes distâncias, além do que podemos contemplar ou imaginar. Compreender o operar do Pai das Luzes, o mover de seus cintilantes passos sobre as nuvens, quando vem em socorro de seus pequeninos na terra, não é para nós, simples mortais, algo muito fácil, pois nossos voos são extremamente rasos quando comparados aos excelsos caminhos e pensamentos do grandioso Formador. Porém, uma coisa é certa, mesmo não entendendo e nem compreendendo muitas coisas acerca do Senhor, pela fé, nossas orações que como um vapor sobem aos céus, ao se encontrarem com o poder da Santa Palavra, condensam-se e em forma de mansas e abençoadas chuvas, trazidas pelo ruflar das asas do tempo de Deus, molham as terras onde estão plantadas as nossas lavouras, fazendo com que elas produzam 100 por 1, enchendo abundantemente os cestos e celeiros de nossa alma e coração. Por isso, jamais pegues carona em promessas humanas que visam convencer-te de que tudo o que precisas acontecerá e chegará mais rápido em tua vida. Isso são balelas lançadas contra ti pelas hostes da maldade, intencionando deixar-te triste e decepcionado com Deus, após ter sido ludibriado e enlaçado pelos laços do passarinheiro. Se já conversaste com o teu Criador e estás a esperar dele o favor prometido, continua firme aí na terra do teu sofrimento, pois em breve, nas asas do tempo de Deus, a providência divina sobre ti virá, e tua terra não mais de sofrimento será, porque o Rei da Glória a converterá num paraíso, onde, com quem tu amas e queres bem, viverás debaixo de uma sombra de descanso e de paz. E tu sabes por quê? Porque somente debaixo das asas e da sombra do Altíssimo tens descanso e alimento para a tua alma, pois no tempo de Deus, os frutos que comerás serão colhidos na estação própria, ou seja, numa estação chamada Eterno Amor de Deus.